Você tava com o violão, ué? Eu falei, vamos abrir uma sanfona aí agora. Susto, véi! Eita, jogaram um airdrop no mar. Quem vai pegar esse drop? Caramba, o helicóptero foi pra dentro d'água. Doideira, mano. O helicóptero tá entrando dentro da água. Helicóptero aquático. Nossa, C4. Quem vai pegar esse? Olha isso, mano. Cara, ele grudou no Lion. E não desgruda. Matou o Lion, cara. Ô, Lion. Oi, oi, oi. Teu corpo tá aqui, ó. Você viu que L bugado, cara? O L tá entrando dentro da água, velho. Pois é, eu fui louco que ia matar os caras que ele tava matando, mas não sabia que ele tava bugado. Tá muito doidão esse helicóptero, Valeu, cara. valeu. Valeu. Você viu que ele bugado, mano? O bagulho tá entrando dentro da água. Não sei em quem que esse L agrou, mas tá agrado. Olha isso! Bagulho doido, cara. Ele tá entrando literalmente dentro d'água. Aí sim, as pistolas já tá full bala. Como é que tá o E aí, start aí? último? E Não aí, dando último? certo? Salve, Ele último. serve hardcore, mano. Ah, se lascar, Mano, e cara. aí, Isso é último? mais. Ele tava monstro demais, ele tá. velho. Duzentos e Ô, trinta e último, logo cinco que ele tá tickets. matando. Logo quem Último, ele tá matando, fui eu logo que te. quem? Logo quem? Último, fui eu que te mandei a Logo mensagem quem? lá do pessoal Cara, chorão. não dorme. Não durma. Eita, eu Não cheguei na hora durma. da treta! Não durma. Não durma. Não durma. Olha quem tá aqui. Não durma. Não Cala a durma. boca, Só isso. caralho. Não Cala a boca. Não durma. Ele saiu no vídeo de hoje, hein? Willian XP. Salve! Salve, último! Essa foi foda. Pô, mano, faz um server hardcore, velho. Tava muito louco, É, mano. eu coloquei as datas de wipe lá. A última semana de servidor vai ter um wipe full que vai ser hardcore. 8 dias de hardcore. Qual Vai ser a última todo. semana do mês? É, tá lá as datas. Tá todas as datas de wipe lá no Discord. Na aba datas de wipe. Ah, Tudo lá no bonitinho Discord, lá. ah, beleza, vou dar uma olhada lá. Mano, Todo tá muito mês, louco, velho. todo Parece um Ulti mês, a Legacy, mano. primeira ou a última semana vai Não ser assim. durma, não durma, não durma. Ah, da hora, a ideia é da hora, mano. Tava muito louco, velho. Hardcore, mano. Parecia um Ulti Legacy, velho. Vai acordar na praia, vai acordar na praia. Eu não durmo, parceiro. Eu fico virado. Pergunta o último aí. Pergunta quem é top 1. Pergunta quem é top 1 no servidor dele. Pergunta aí. O Windows Não, XP joga só 20 vai horas tomar por uma dia. olhada. Ele joga só 20 horas por dia. Do como dorme, do que se alimenta, eu não água. sei. Mas ele joga 20 horas por dia. Eita, preu!
Caramba, achei que ele ia escapar. O cara spawnou aí, velho. Então, beleza, boa jogatina aí pra vocês. Deu treta lá, Windows? O que que aconteceu lá? É só pegar mais uma C4 e eles estão raidados. Você sabe, né? Só mais uma C4 lá e eles estão raidados. Eu vou dar risada deles quando eles dormirem. Eu vou fazer túnel, vou pegar mais uma C4 e vão ser raidados com sucesso. Né, velho? Fica olhando. Hoje saiu o teu vídeo lá. Eu vi. Eu dei risada no final lá. No final, dei risada. Ficou muito boa aquela treta. Eu vou acordar na praia. Aí, eu e jovem, a gente vai ficar virado. Dois dias virado, porque a mulher sobe domingo e quer atenção. Você tá jogando com o jovem? Hoje, sexta. Tô, eu e jovem. Coitado dos players do servidor. A gente não dorme. Puta que pariu. A gente não dorme. Eu tô falando pra ele, velho, ele vai matar logo quem? Ele foi lá na minha base e me matou. Aquela base que eu levantei a autônoma, vou levantar ela de novo. Você já viu ali, né? Vi sim, aham. O procedual, você botou quanto? 4 mil aqui? Mata, é sempre 3.900 aqui. Aqui é sempre 3.9. Tá pequenininho. E o Cid, você botou o quê? 2.56 é Cid? 3.56, nem sei. Ah, não, o Cid eu nem vi qual é. O Cid, ele sobe automático, eu nunca escolho o mapa. O negócio vai ser um negócio que vai ser puxado pra eles aí, viu? O negócio aqui a gente vai ser a madrugada toda tudo que tá. O outro lá tá descansando, tô tentando levantar a casca ali, mas esses caras vão ficar me enchendo o saco ali. Mas deixa eu levantar aquela casca. Então, beleza. Eu vou tentar levantar ainda hoje, até outro voltar. Valeu. Então, beleza, valeu. Vai capturando aí. E aí? Já tô e aí, mesa... último? Já estão com mesa 2 e tudo mais? Aí sim, hein? Tamo aí, né, na luta, né? Vocês estão... Ficou vocês... bem ruim. Tem muito player aqui perto. Tá vendo essa aqui também? Já... O loot home, escondidinho aqui, ó. Já sim. E você sabia, cara, uma coisa que eu reparei. Quando o pessoal blinda, a galera acha. Quando tá de pedra... Se o cara não roquetar aqui, ninguém vê, cara. Os caras vêm, pegam aqui, tarará, e vai embora. Nunca pega o martelinho pra ver quando é de pedra. Sem zoeira, capturei mais de... Nossa, 300, 400 raid em base dessa aqui com o Pixel Bunker. E quando é de pedra, é raramente alguém que pega martelo pra olhar a estabilidade. Até uma ideia, tá? É, bem uma isso. Ó, vou dar uma ideia pra vocês. Fora a base principal que vocês fizerem... Faz um quadradinho pixel bunker como se fosse um TC externo. Como se fosse só esse meio aqui que vocês fizeram. Quatro fundeixos e tal. E guarda o loot de raid nela de pedra que eu juro pra vocês que ninguém pega. Sim, sim. O ruim é que é isso, né, mano? Eu trabalho, né? O Wes aí tá meio despregado aí, mas é foda, mano. Não tem tempo pra jogar 24 horas igual esses caras têm, né, velho? É foda. Hoje em dia, querendo ou não, se não jogar no mínimo 6 horas por dia, não acompanha. Não, bem isso mesmo. Galera, agora vamos num dos players mais... que abre mais cheat no server. Ele não viu ainda. E aí? Se assusta não! Diga, Coveiro, você... Tô assusta com essa roupa aí, rapaz, tá doido. Você abriu um cheat lá, o que você quer remover na tua base? É o quadrado e o gabinete que tá lá, a base tá caindo, tá passando parada. Eu preciso que você volte lá na base então e dê uma flechada no que você quer remover. Meu Deus, bandido mal, o que você inventou aqui, Ami? Foi o cara que eu ia jogar, viado. Aí eu falei pra ele ir na caverna e ele botou esse troço aí, ó. Vai ter que quebrar esse ali e esse aqui, ó. É, eu falei com ele, né? Pode ter botado isso aí não. O pequenininho que ajudou pra raid. Ó, te lancei um armário novo aí. Ó, e 4 mil madeira. Já constrói aqui, ó. Já constrói essa parte e fecha aqui, ó. Então, beleza. Boa jogatina aí. Beleza. Obrigado.
Mask foi deletado pelo Dubon. Aguiar tá no chão, se matou. Ficou Guda VS. É Mask e Guda VS, o do... É. Guda VS e Mask. Tô na treta aqui. Derrubou, cara. Dubon levou os dois. Chegou a Aguiar pra ajudar a pegar o loot. Aí jogou God, hein? Ah, não. Atirar de prego dessa altura, dessa distância. Agora eles vão querer campar, galera. Vamos ficar na porta deles aqui. E quando começa a perder loot assim, um atrás do outro... Nossa, que eles estão com bastante loot. Eu não tô acostumado a olhar toda essa quantidade de loot no baú, cara. É estranho. Aí sim, hein, Dubon. Tá aparecendo eu no PVP hoje? Aí gostei. Ah, tá ligado, né? Ai, ai, galera. Eles não quitaram, né? Não, tá, achei que tinham quitado, que morreram no PVP aí, é brabo. E o Loiron vim pra cá, já era pra ele. Voltou pra safe zone. Deu ruim, Chernobyl, ele foi lá pra safe zone. Ele não veio. Carai, pra... moço, tu quer me matar do coração, véi. Tu é doido. Lembre-se, eu sempre estarei lá. Estão tudo pelado ainda? Último, fala. Vocês vão deixar esse armário aqui mesmo ou quer remover e pôr aí? Então, o Frajola tá off agora, ele acho que tá resolvendo alguma coisa pessoal. Mas eu acredito que o armário vai sair daí. Eu acredito que vai sair daí sim. Então já limpa ele que eu quebro, você já coloca um novo aí. Eu já aplico ele no cantinho. Aí, ó, agora dá pra botar outra Valeu, porta Valeu, cara. Vocês vão deixar com duas portas a cada lado também ou querem remover alguma? Eu acho que ele vai deixar com duas mesmo. Com duas mesmo? Então, beleza. Outra coisa, abre ticket lá. Isso. Viu? É... Diga. Beleza. A safe saiu. O Frajola disse que não tinha safe zone, mas agora tem. Até não, eu morri achando que não tinha mais. É só no modo hardcore. O servidor não tá no modo hardcore. Ah, beleza. Tá no vanilla beleza, padrão. Então. Aí dê uma olhada na aba então, datas vamos sair aí pro do super... Discord. E lá tem, na última semana, Sim. vai ter um wipe do modo hardcore. No modo hardcore não dá pra fazer grupo, não tem MLRS, não cai sangrando, morre direto, não tem safe zone. Aí, mas só no modo hardcore, vai ser na última semana do mês. Então, beleza. Ah, beleza, então. Aí. Daqui a pouco aí... Valeu, daqui a pouco nós sai fazer um PVP de rocha aí. Pronto, galera. Vamos colocar pra ele essa aqui, ó. Ô, Drago, manda o Xandão chupar... Por favor. Tá bom. Boca suja! Fala comigo, último! Parece que ganhou um lootzinho ali, é? Você viu, né? Amassados, o Dragon é pato meu. O Dragon não, o Shandle. Eita, pro! Calma-me! Ô, só porque tá, último, só porque você tá gravou a base hoje, do... Lute, do Windows. Você gravou a base do Windows e não gravou a nossa base do ladinho dele, porra. No último wipe. Tá, mas você tava com esse mesmo nick? Aí, o homem tá bravo, cuidado, cuidado. Corre. Pegou. Eita, preu. Acertou. Fala comigo, man. Uhul. Chupa. A base Vai de vocês, pingola, Shadow. A base de vocês, o wipe passado, era qual nick vocês estavam usando? Os mesmos nick aí? Era esses mesmo. Os mesmos nick aí? Era esses.
É que o wipe passado eu gravei só 5 vidas. Tava do ladinho do Windows. Cara. Gravei bem pouquinho vida de mim o wipe passado. Parece que deu um iLoot, é Dragonite? Caralho, pô. Não vai escapar, não. Tá brabo, galera. Tiltou, tiltou. Quando fica assim, tiltou. Tu fica assim, tiltou, vai avançar. Se ele matar algum deles, eu dou um presente pra ele. Já tá na captura. Ele tá na captura. Achou. Mais uma, ele cai. Nossa, por uma flecha, cara. Por uma flecha, cara. E vai matar. Help me! Help me! Não! Lobo Wins, velho. O lobo ganhou, velho. Nossa senhora. Dogmaw Cross versus Uruga e Elmaraki. É a base deles aqui. Eles estão na vantagem. Eles estão na base. Olha, renascer, pegar arco. Nossa, crossbow é violenta de The Wipe, cara. Você toma de crossbow com roupa de estopa ali, você já fica meiado demais. Deu ruim. Uruga vai conseguir correr. Tá tentando pular. Vazou. Carai, mano. Pega leve aí, velho. Parece que deu ruim, né? Caralho, que susto! Caralho, puta que pariu. E aí, último? Porra, fui ali e voltei correndo... Não, esse wipe tá foda, tá dando um PVP aí de... Fudido, cara, os caras tão tudo de pistolinha já, cara. Velho... Já tem caboclo raidando, teve um cara que fez 4 peidos já. A gente conseguiu chegar na fazer uma base agora. Você acredita que teve um duque que fez 4 peidos? Eu vi aqui... Falei pro maluco, cara. Aqui pra sudoeste, velho. Esses caras são muito viciados. Aqui pra sudoeste, o cara tava estourando. Pô, tá massa, né, esse wipe. Cheião, servidor. Aí, ó, pega uns kits pra vocês aí de abóbora. Boa jogatina aí. Ai, que bonitinho, de roupa igual. Andando que nem um casalzinho. Caralho, mano, que susto. leave me alone, please, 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 please. Please, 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 I'm so sorry. I'm so sorry, I didn't mean to. Ok. I didn't mean to, I just want stone. Good wipe, bro. I just want stone. Goodbye. Então já estão fazendo a basezinha. É, acabamos de morrer full loot. Putz, que azar, cara. Cheguei agora aqui nessa área. É, fui matar o cara, tava... O cara tava cheio de arma ali. Ah, tá. E já tem maluco de AK, cara? Os malucos não tem vida, não. Bom, então é isso, galera. Agradeço a todo mundo que tá jogando aqui no meu servidor. Não existiria vida de admin sem os players aqui do servidor. Ah, o Acre NFT tá aqui, fazia uns... Ah, esse aqui, ó. Portuga. E aí, galera do Gal Inácio? Eita, pelo... Já voltei agora... de férias. Agora funcionou teu mic. Você tava... Tirou férias? Como é que foi as férias? Aproveitou a gatinha? Foi bom. Aproveitei tudo. Foi joinha. Tem que postar, tá joinha, velho? Tem que postar mais history. Tua namorada é bonita. É cega, coitadinha. É cega. A minha namorada é cega. Admin fura olho, né, cara? Admin gado é foda. Não, tranquilo. Estás bem? Tá tudo bem, grande? Não, eu estive a jogar no hardcore ainda um bocadinho. Um bom start no hardcore. Depois dá uma olhada no Discord que tem a lista de datas de wipe. E lá vai ter... Eu vi. A última semana o vai segundo, ser hardcore. O terceiro vai ser hardcore.
Boa, boa. É fixe, eu tive a ver. É um bocado difícil. Tu me rebentou, é, último. Joia. Último, tu me rebentou, último. Nesse wipe aí que deu pô, da porta, último? Já, tu vai lá quem e vai dar wipe de novo. Quem me arrebentou foi os inscritos que abriram mais de 200 tickets no Discord chorando. Não tem mapa, não tem sem episódio. Me Safe Zone, pô, a melhor coisa que tá tem, filho, sem Safe Zone. Tá. Meia sem uma resta de raid, cara, cansado, que queimou cansado, o loot, velho. Cansado de matar véio. Vocês, mano, não tem mais o que fazer, velho. Ô, Marechal, que agora vai farmar lá. Sai da porta de trás. Dá uma lançada nesses caras, pô. Tô pra caralho, né, cara. O Vinícius só vive de scrap de estrume de cavalo. É só tal da varejeira. Varejeira fica a trocando varejeira. Bosta. Ô Vinícius Varejeira, vai trocar bosta na safe lá, vai lá, ô Varejeira. Vinícius Varejeira! Vinícius Varejeira! Mata o ADM aqui, cara! Vinícius Varejeira é muito bom! Ai meu Deus! Tá bom, malta, bom wipe pra todos! Aqui, ó, o Hugo, mais conhecido como Rei do Cocô. Vou lá, vou matar uns. Ah, mas não, o último é gema, é pouco, pô. É muito pra gente. É, mas se, ele, se não baixar o preço, tem que comprar, fazer o quê, né? Servidor de Rust é caro, plugin é tudo essa faixa de preço aí. Aprendam a programar que vocês ficam ricos. Boa jogatina aí, galera. Valeu. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um Vida de Admin. Pra quem não gosta de ouvir palavrões, xingamentos, quando eu lembro, eu corto, tá? Mas é que é muito, então geralmente não tem. Rust é mais 18, então pra você que vem assistir meu canal, veja os vidas de admin com fone de ouvido e não na televisão, né, galera? Então, por favor, tá? Não esquece de conferir o Instagram da Authentic Miniaturas. Authentic Miniaturas faz cada miniatura, galera, linda. Linda, real... Topzera demais, tá? Eu tenho uma coleção completa da Authentic Miniaturas, de todas as miniaturas que ele fez, eu tenho, tá? Então é isso, muito obrigado a todos vocês, fico grato pra quem joga no meu servidor, não esquece de conferir o link da rifa no comentário fixado, valeu, e até o próximo Vida de Admin.